depois dessa partida. Run, Forrest! Run! I might be this game would be hard to play, man. A lone fool out in the sun. Your heartbeat of solid gold. I love you. You'll never know. Morri, porra. Meu Deus, morreu todo mundo na minha puta sala. Você acha que pode ser uma... É que não, mas tá difícil. Vou procurar isso por enquanto eu tô jogando aqui. Tá bom? Shower.